Que tesão, finalmente, cara! É! Você vai morrer! Bora, caralho! Você quer ver essa porra, velho? Filha da puta, toma! Tá sangrando! Morreu! Deus! Porra! Se fodeu! Ai, meu cu! Vou morrer agora. Vai, filhão! Nossa! Cagão! Ai, ai! Filha da puta, vai dar choque com tua mãe, seu porra. Nossa, que batata, velho. Isso é uma vergonha. Olá, Marilene. Uma hora depois. Foi sem querer. Certamente que sim. Opa. Joguei demais! Joguei demais! Caralho, vai tomar no cu 5K! 5K, vem cá que é meu! Morreu! Ah, não acredito que você me matou, Daiane! Eu ia fazer 5K, Daiane! Missão aliada bem sucedida. O rush mais maravilhoso da minha vida e tu fez isso comigo, Daiane! Esta é um agente das forças aliadas. Hold me close till I get up. Nossa, bem emocionado aqui agora. Ah, tá mirando aí, tá mirando aí. Ah, tá indo, tá indo aí, tá na porta. Vai ser 5K? Mas não é tu não, filho da puta. We'll go through the wastelands, through the highways, and on and on.
E aí, filhão? Garotada, eu sinto gosto. Tem aquele fake. Olha que eu tô indo. Ah, desgraça, já era. Meu fake já era. Nossa, mas eu peguei duas cabeças sem querer aqui, fia. Derrubei lá dentro. Ô, louco! Aliados eliminaram a 5K? Eu acho que sim! Volte a proteger. Nossa, que granada linda, velho. Puta que pariu, eu jogo demais, mano.